Olá pessoal, aqui é a Paty e hoje eu quero responder uma pergunta muito frequente entre os nossos clientes e também entre os inscritos do nosso canal do YouTube, que é a dúvida sobre o FGTS. Eu tenho o FGTS, mas eu não quero fazer financiamento imobiliário. Eu tenho como usar ele sem fazer financiamento? Vamos entender hoje, mas antes, não se esquece de se inscrever no canal e também compartilhar para que os seus amigos também possam ter acesso a esse conteúdo. Vamos lá então! O FGTS ajuda muito as pessoas que estão em busca de comprar o seu imóvel. Isso porque, quando as pessoas fazem o financiamento imobiliário, o FGTS entra ali como parte da entrada do imóvel. Então, facilita um monte para o pessoal aí que está comprando o seu imóvel essa ajuda nessa hora. Só que tem pessoas que não têm interesse em fazer financiamento. Eles têm o dinheiro para comprar o imóvel e também querem usar o fundo para complementar essa compra. Nessa hora surge a dúvida: eu posso usar o fundo sem fazer o financiamento? Bom, a resposta é que sim, você pode sim usar o seu FGTS para comprar esse imóvel, mesmo sem fazer financiamento imobiliário. Mas é claro que você tem que atentar para as regras de utilização do fundo, tanto da pessoa que está usando quanto do imóvel. A gente já fez vídeo sobre isso e eu vou deixar elencado aqui na caixa de informações para que você possa verificar quais são as regras para a pessoa que está utilizando o fundo poder utilizar e também do imóvel. Lembrando que o imóvel tem um teto de valor aí que ele não pode ultrapassar para que você possa utilizar o FGTS na sua compra. Mas como é que funciona essa utilização, já que não haverá financiamento? Como é que eu faço isso? Bom, você vai deve procurar o seu banco, onde você possui conta corrente, e pedir para que eles façam todo esse procedimento para você. Normalmente eu indico para os meus clientes procurarem direto a Caixa Econômica Federal, porque ela que é a operadora do FGTS e fica bem mais fácil. Mas, se você não quiser ir até a Caixa, você pode pedir para o seu próprio gerente da sua conta para ele encaminhar esse processo para você. Ele vai te pedir alguns documentos, principalmente documentos que comprovem que você está apto pela regra do FGTS a usar o fundo. Então, ele vai te pedir identidade, CPF, comprovante de estado civil, comprovante de residência. Ele vai te pedir a carteira de trabalho para provar que você tem o período necessário para poder utilizar o fundo, a declaração de imposto de renda para provar que você não tem outro imóvel ou outro financiamento imobiliário que possa afetar o uso do FGTS, e ele também vai pedir a documentação do vendedor e a documentação do imóvel. Vai ser feita uma vistoria pelo engenheiro terceirizado do banco nesse imóvel para verificar se está tudo ok, se ele não está acima do valor máximo aí para o fundo de garantia. E também vai ser feita então a escritura e o ITBI para que você possa utilizar o fundo. É sempre bom lembrar que os bancos cobram por isso, afinal, eles estão também demandando um serviço para fazer essa análise jurídica, documental e também do engenheiro que vai fazer a vistoria. Então você vai ter taxas aí que o banco vai cobrar e é bom você verificar quais taxas são essas bem direitinho para não ter surpresas lá no final. Eu espero muito ter te ajudado com esse vídeo e eu fico à inteira disposição para esclarecer as dúvidas e também conto com você para curtir, compartilhar, se inscrever no canal, indicar o nosso canal para seus amigos e também conferir os artigos lá no blog da Dornelis. Um beijo e até semana que vem!